Bom dia aí, bom dia. Olha quem tá aqui, o seu Léo Como é que é? Andrade. E aí, Léo? Feliz Natal pra você. Estamos aqui, galerinha, ó. A turma reunida aí, seu Alex, Fala, Rodrigo, galera, só o a parceiro aqui tropa. do Alex. Olá. O Leozão aí, ó. O Leozão aí Tamo ficou aí, mano. famoso, hein, Léo? Fiquei nada, mano. O pessoal reconhece, velho. Todo mundo fala assim, rapaz. Aquele rapaz que você viu lá uma vez dentro do caminhão da Mercedes, cara, eu conheço ele, cara, o Léo. Mas aí, tamo aí, pô. Agora é Volvo, né? Volvo agora. Eu vi mesmo, sei lá, só ontem, ó. É. Natal, né? Passei assim. Tá aí meu irmão também, pô. É? Não calhou de encontrar os dois. Aí, só que É maravilha, né, bom. Sair daqui a pouco. Vai lá, Léo. Mas é desse jeito, rapaziada. Tá, um Bom abraço pra você Natal. de novo, Léo. Começou o ano novo, tudo cara. Bom, galera. É. Beleza, então. Eu nem espero, eu só depois do ano novo pra casa. Falou. Então, galerinha, olha aí, ó. Todo mundo reunido aí, ó. O homem aqui sumido aqui, ó. Não, o homem trabalhador, não tem tempo. Não tem tempo, né? Não, sempre andar. Hã? Sempre andar. Tinha muitos meses, pra cima e pra baixo, pra cima e pra baixo. Eu conheci essa figura aqui, rapaz. Ele já me conhecia há não sei quanto tempo. Foi um grande incentivador meu, foi o Fernando. Quando viemos para aqui, quando eu vim para Prima Frio, antes de vir para Prima Frio, antes de tirar a carta, eu vinha ver muitos vídeos dele. Falei, vou tirar a carta, vou pro Internacional. E olha, hoje já tô aqui, vai fazer 2 anos. Que bacana, né, cara? E você não vai trazer a mulher? Não, não. Eu não. Não, porque ela tem lá a família, tem lá o trabalho dela e não vai, né? Não compensa. O que ela trabalha lá, o que ela ganha lá, não compensa ela vir pro caminhão. É isso aí. É isso aí, tá vendo? Tô eu aqui com mais um companheiro. E você, Alex? Fala aí, Alex. Estamos aqui, firme e forte. Finalmente encontrei o homem, né? Depois de dois ou três meses aí. Ah, já uns 3 meses, né? Que você andou com o cara lá, depois você andou, ficou em casa um tempo, né? Isso, agora pegamos o caminhão finalmente, né? Isso aí eu já falei pro pessoal Tamo agora aí. No outro vídeo, você nem deve ter assistido, né? Assisti, pô. Agora, o último? Assisti. Ontem? O da Alemanha? O de ontem. É, o da Alemanha. Que eu vi, não, tá. O título é da Alemanha. O de ontem foi de Murcia. De não, Múrcia, o título dele. De Múrcia pra Polônia. Ah, não, não, esse não. Eu assisti o da Alemanha que você fez. Ontem eu já te falei. Da Alemanha. Ontem eu já falei pro pessoal aqui que você já pegou um caminhão. Pronto. É, daqui um pouco eu vou mostrar o bruto ali. Estamos aqui com o professor. Ah, finalmente professor. Encontramos. Professor do quê, rapaz? Ah, pô. Se eu tô aí. Isso é obra de cada um, né, Rodrigo? Hã? O cara já tem experiência, é só pegar o jeito e mais nada, embora. Estamos aí trabalhando. Natal e Ano Novo vai ser fora de casa, mas graças a Deus por isso. Tá gostando, Alex? Muito, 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 muito. Já sentiu alguma dificuldade ou não? Já. Já, pô. Hã? Já. E o parceiro lá atrás? Olha o parceiro, tá escondido lá. O parceiro aqui tá meio tímido. Tô nada. Também é seguidor seu, Fernando. É, ele falou pra mim. Dentro do Brasil. Ele falou pra mim. Bom dia, Feliz Natal. Ele veio pros caminhões também por sua causa. É, isso mesmo. Você vê, isso aí é o que tava falando ontem no vídeo. Isso aí pra mim é um prazer, cara, porque sim. A gente faz os vídeos aqui é pra ajudar mesmo. Não é pra ganhar seguidores, sim, nada, não. Sim. O Alex sabe muito bem disso. Lógico. É, a gente faz mesmo, fazemos pra mostrar o que é isso, a realidade, né? E é aquilo, assim como eu já ouvi de muitos, e é o meu caso também, o Emerson aqui também falou isso. Os vídeos do Fernando, o Fernando nunca escondeu nada. Não, é não. A realidade nua e crua. De jeito nenhum, vou esconder entendeu? Alguma coisa, não. Então, por Quer isso vir, que, cê, que quem cê... vem aqui assistindo os vídeos do Fernando sabe exatamente como é a vida. Tem as coisas boas, sim, tem os bônus, mas tem os ônus também. Ah, o cara vir pra cá, o cara vai ter que saber como é que é isso. Verdade. Não adianta querer vir pra cá achar que vai ser mil maravilha, não. Não, não, não. Muita dificuldade. Se o cara quer coisinha boa, fica em casa. Aqui não. É isso aí. Aqui na Prima Frio existe um ditado que fala que aqui é onde separa os homens dos meninos. É, exatamente. E é onde o filho chora e a mãe do filho. Isso mesmo. Olha aqui, ontem o rapaziada já fudeu aqui tudo, ó. Esse dia atrás o cara estourou 3 pneus aqui do reboque. E agora já fuderam aqui todo, ó. Olha aí, tem pedaço no chão aí, ó, de tudo quanto é coisa. Os caras vêm aqui da base, vem de abrir bem, vem, passa aqui. Com pressa, puta da pressa, é isso aí. É, desse jeito. Então, ó, o que que nós vamos fazer, pessoal, aqui hoje? Nós vamos fazer um churrasco aqui hoje, ó, tá a galera aqui, nós vamos estar aqui hoje. Sim. Tá o Alex, todo mundo. Nós colocamos aqui, eu tô esperando de 11 palete, o Alex já transbordou, né, Rodrigo? Tô esperando de carga. E agora a gente vai fazer um churrasquinho ali, tá, pra nós, um almoço, tranquilo. Pra nós se divertir. Nós estamos de Natal. É, nós olha, galera, de Natal. E olha só como é que é as coisas. Calhou de encontrar o Fernando justamente no dia que nós estamos carregando para o mesmo destino. Mesmo destino, Polônia. Vamos subir junto. Vai aprender a ir para Polônia já. Vai ser a primeira vez, né? O companheiro aqui tá meio caladão. Tô nada, tá com saudade da família? Muito, muito. É? Muito, mas isso é claro. Só o início.
Saudade da filha, da esposa. É, é verdade. Só, é só o começo, depois passa. Com certeza. É. Depois fica um pouquinho pior só. Sim, sim. Quero agradecer ao Fernando pelo incentivo que ele dá a gente. E o Alex, que foi um parceirão, é um amigo. Que eu vim conhecer, assim, né? Deus bota as pessoas na nossa vida e a gente só tem que agradecer. Muito bem. O Alex é uma pessoa 100%. O Alex é, Alex, o Rodrigão aqui é o cara simples, o último. Também te conhecer hoje, o Rodrigo é... O Rodrigão aqui é humildão, cara. Também comecei do zero. Comecei do zero, tive que vir de segundo, tive que aprender o trabalho, aprender tudo. Vamos sair perto, vamos parar de sair daqui perto desse frigorífico aqui. Não ficou uma barulheira. Vamos montar as mesas aqui, as coisas já tudo aqui. Aqui na rua aqui tá pra lá de caminhão da Prima Frio, que for tudo de autocarro, pro Natal. Tá pra todo lado do caminhão da Prima Frio aqui. Entupido, a barra tá entupida aqui pra cá, caminhão. Lá tá tudo cheio de caminhão. É isso aí, olha aqui a máquina do Alex, ó. Olha a criança do Alex, ó. Ei, Alex, olha ele, vai aqui na frente aqui, ó. Já botamos a bandeira. Olha, a bandeirinha do Brasil, olha aí. É isso aí, filho, a conquista do homem. É isso aí, firme e forte. Graças primeiro a Deus, certo? E depois ao Fernando. Mas ele tá. Ele sabe disso. Mas ele tá aqui com uma camisetinha aqui que é famosa. Essa aqui era o caminhão que eu queria, né? Mas, era o caminhão que você queria. Aqui... Mas você tem um amigo também que é apaixonado por essa camiseta aqui. É o Daniel. Danielzão Daniel aqui, Daniel. Gisele. Aí, ó, Daniel. Aí, Daniel, camiseta da Volvo. Mas é isso aí, galera. Olha, estamos aqui, vamos fazer aqui um churrasco aqui agora, vamos montar aqui a mesa, as coisas. O pessoal daqui é tudo gente boa, tudo cinco estrelas. E é isso aí, é nóis. Nós vamos sair lá para as 2 da manhã, o Alex vai atrás de mim aí, não sei. Vou seguir. Atrás de mim, que nós vamos pro mesmo destino. Eu só vou entrar antes e ele vai seguir em frente. Ele vai uns 400 km mais para dentro. Mas é isso aí, vamos lá, depois a gente grava mais um pouquinho para vocês aqui. Olha, galera, o Alex tá fazendo a manobra aqui, ele vai encostar aqui do lado aqui, cozinha com cozinha. Chegou mais um companheiro aqui que me conheceu também do canal, já vai vir aqui com nós também. Ele é o parceiro dele. O Alex já tá craque, né, filho? O Alex já tá macaco velho. O Alex já é macaco velho, filho. Tá lá, já. O Alex não é macaco velho. Tem bastante cuidado, porque eu vi aí, isso mesmo, tem que ter cuidado. Fazer com cautela. Aí, o rapaz que veio aqui é o Fábio, é esse aí, ó, da Volvo. Aí, ó. Pessoal, se ele tá apto já a encostar aqui na aqui na vaga. Mostra o que você sabe, caralho. Olha aí, ó. Certinho, ó. Olha pra isso, ó. Olha aí. Ei, homem. Ó, agora você puxa. Anda pra frente e já está. Abre mais do lado de lá pra ficar largo, tá? Pra não ficar apertado aqui pra nós mexer aqui. Na cozinha, nas coisas. Aí está, tá um peso danado que tá carregado com mexerica. Ele chega a estralar. Muito bem, Alex. Tá de parabéns. 5 estrelas. Parou! Vem pra frente! Vem pra frente. Aí, fechou. Chave de ouro. Eita! O professor foi bom, tá foi vendo? Foi nada, falou assim que era bom mesmo, rapaz. Ei, ai, ai. Vamos lá, tá cheio de coisa aqui que nós ganhamos. Vou botar aqui a churrasqueira aqui pra nós começar os esquemas preferidos. Né, Rodrigão? Tem que ser, vou lá buscar agora as coisas. Vai lá então. Pode falar, né?
Aí, galerinha. Olha aí, vamos tirar aqui uma foto aqui com o nosso amigo aqui, ó. Veio da Holanda. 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 E me conheceu aqui, veio aqui me conhecer, lá da Espanha dele, conhece o Alex, conhece a minha esposa Juliana. Direto de Amsterdã. Direto de Amsterdã, isso aí. Olha que é um prazer pra nós, é satisfação as pessoas conhecer a gente, né? É, no caminhão, é o que eu falo pra todo mundo. E os amigos que estão aqui no dia de hoje, Natal, né? Natal. Mas é um prazer, né, Alex? Sim, hã? É verdade. Olha, da onde, olha como o mundo é pequeno. A gente vê o mundo conheceu, pequeno. Passou, conheceu o Fernando, parou o carro e desceu. Olha só, casa. Hein? Mas é isso aí. Um grande abraço. Como que é o teu nome? Nome? Name? Isso. Sim. Hank Schmidt. Hank Schmidt. E a da patroa? His name is... Não, é teu nome. Harry. Harry. Ah. Olha, grande abraço. Isso o vídeo vai traduzir lá para ele. Mas é um grande prazer aí mesmo, imenso ter aqui nosso amigo aqui, um holandês aí que nos conheceu e veio aqui ter com nós. Parou o caminhão, a caminhoneta ali. Aqui, ó, vou mostrar aqui. Ó. Parou lá a caminhoneta. Tá ali o carro dele. Nos viu aqui e veio aqui nos cumprimentar. É isso aí. Ali. Vamos lá bater uma foto aqui. Bate aí, Alex. Bate aí, Rodrigo. Olha lá, tá filmando aqui. Vou tirar isso daqui que fica feio. Vem aqui, amor. Vem aqui tirar a foto, amor. Vou postar lá. Vou botar a foto aqui. Ali, ó. Vem cá. Isso aí. Aí o cara... Quando a gente fala que o cara é lenda... Olha aqui. Vou marcar você no Instagram. Peraí. Marcar no Instagram. Aí, galerinha, vai sair um almocinho aqui. Churrasquinho, né? Uma batata assada com essas costelas. Nosso Natal. Aqui é nossa ceia de Natal hoje, é verdade. Não, essa aí foi ontem. Hoje é nosso dia de Natal. Aqui é tudo organizadinho. Os caras têm mania de falar que o motorista é porco. Mentira. É, alguns. Não, me ajuda a defender. Alguns, nem todos. E tudo limpinho. Parece aqui ele. A gente fala é só. Como é que fala? Só o ouro. Só o ouro. Ah. Esse é o seu? Split? Não. Então é esse. Você tá mostrando o Instagram? Aqui. E galerinha, vai sair o churrasquinho aqui também. Ok? O companheiro empolgou tanto que parou antes na rua. Mas é isso aí, o importante é reconhecer. O reconhecimento, né, cara? Isso é mais um reconhecimento do trabalho isso dele mesmo. Que ele vem fazendo, que não é só em Portugal e nem é só em Espanha. É verdade. Ela se abrange na Europa toda e muitos brasileiros também que estão no Brasil vendo e vem pra Portugal e vai pra lá atrás do sonho, atrás de vir pra aqui. É verdade. Uhum. Tem razão. Vocês verem, ó. O senhor ali veio da Holanda passeando aqui, por acaso passou aqui, viu o Fernando, ó, e veio cumprimentar, tirar uma foto aqui. Esse é o reconhecimento do trabalho aí do homem. Certo? Assim como a gente sempre fala aí, ó, muita gente está aqui porque vê os vídeos do Fernando, que são vídeos verídicos, que conta realmente a história de como é. Aí, galerinha, olha, quem é que veio nos conhecer aqui, ó? A gente fica feliz. A gente fica feliz de ver o reconhecimento aí. Como a gente costuma brincar entre nós aqui, o homem é a lenda, o Fernando é a lenda. Se hello to Brazil. Hello to Brazil. Hello to Brazil. Clima frio. Acompanha aí o do YouTube, pessoal. Olha só, parou. Vou mostrar pra vocês. Ó, tá aí na mulher dele. Virar aqui. Isso é uma satisfação que a gente tem muito grande ter seguidores assim, do canal, do Instagram, e conhecer o Alex, conhecer a minha esposa, todo mundo. É um grande prazer estar aqui. Olha aí, galerinha. O pessoal aqui já tudo comendo. Carninha aqui saindo nos trinques. O Alex comprou até filé mignon. Olha aí. Comprei enganado. Hã? O que importa é satisfazer. E aí, Rodrigo, como é que tá? Tem que estrela. Olha aí, saladinha, farofa.
farofa de bacon, arrozinho feito aqui na nossa panela. 5 estrelas, olha aí. Trouxe lá o garfinho? Eu tenho aqui um aqui. Eu vou te arrumar aqui, pra você. Ah, tá aí já. Muito bem. Muito bem. Tá bom, amor? Aí que a mulher fez assim. Chegou aqui mais um fã do canal. Já tá de primeiro motorista. Já formou dois campeão aí, ó. Olha que espetáculo. Tá lá o forninho acelerado do Alex lá dentro. Acabou aquilo. É isso aí, o Natalzão passando assim, ó, na base. Espetáculo. Só amigos, parceiros mesmo. Verdadeiros. É isso aí. É nóis, filho. Aqui nós domina. Galera, obrigado aí. Você viu lá um rapaz aí, ó. Um holandês. Como é que pode as pessoas conhecer nós? Conhecer a minha esposa por nome, o Alex por nome, a Baixinha no volante por nome, Ariel e Pri por nome. Mas ele gosta de mim, falou, sou fã seu, sou muito fã seu. E ele é dono de uma rede de caminhões na Holanda. Na Holanda, tá aqui, ó. Ó, ó o nome. Esse nome aí, ó. O cara deu um cartãozinho e deu tudo. É, galerinha, é assim, a gente conquista as pessoas, é na humildade, é o que eu falo pra vocês, humildade, sempre, vai atrás dos seus sonhos com humildade, se consegue tudo, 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 tudo. Mas meu amigo, fala aí pro pessoal aqui, como é que é seu nome? Nunca, não faz vai lá, não, anda, não, anda, não, anda, não, homem, não, não. Fala, eu sou de tal lugar, um abraço pra todo mundo. Eu sou do Brasil, da melhor onde? País do mundo. Sou de Minas Gerais. Minas Gerais, mineiro, muito bem. Meu nome é Gilson Guimarães Ribeiro. Tá aqui há quanto tempo na Prima Frio já? Desde o mês de março. Já tá de primeiro. Graças a Deus. Formando os campeão por aí. Se Deus quiser, é isso aí que é o chofer 5 estrelas, tá vendo? É isso aí. Esse camarada não pede chance também, né? Não pode, a gente não pode. Ei, ei, Rodrigo, fala aí. Não pode, né? Não, não. Não, cara, pelo amor de Deus, como é que vai ser? Toma uma coquinha. Opa, eu comi, rapaz, uma coquinha ali. Mas sabe o que comer demais? Não dá, não entra mais comida. Mano. Fala, Alex. Que eu vou falar pra você. É só eu vir pra beira do Fernando, eu engordo de novo. Não tem jeito. Eu já almocei, jantei e tô com um pequeno almoço tomado só numa refeição. E não falta o prato. Não, lógico que não. O Fernando sabe como é que eu sou. Deixa eu parar. Sempre, filho. Sempre é bombar, sempre é bombar. Sabe como é. É isso aí, galera. O tempo tá ótimo, olha que maravilha. Climinha, show de bola. Filé mignon, ó. Nem comer os linguiças que tinha ali, ó. Ainda tem lá. Ainda tem lá a costela de postação ainda. É isso aí, deixa muito like nesse vídeo aí, pessoal. Muito like. Sabe quem eu encontrei? O seu amigo também lá em Sines, é o quem? Paulo Fumias. Ui, aquilo é máquina. Aquilo é o quadrinho dele. Aquilo é máquina. Ele falou assim, ó. Se o cara quer ser primeiro em X tempo, é um treinamento. Se o cara quer demorar, aí é o cara que quer demorar. O segundo que quer demorar, não é ele. Ah. É outro tipo de treinamento. Lá em Sines eu encontrei com ele. Ele é 5 estrelas. Ele é um cara espetacular, pá. É? O Paulo Fominho, eu nunca vi um homem daquele jeito, pá. O cara é foda. O cara, e não é porque eu fui segundo dele, amigo dele, não. E ele tá aqui no meio de vocês aqui, cara. E ele não sabe o que te faz pra te agradar e pra fazer as coisas. O Alex conheceu, sabe quem é que eu tô falando. Sabe se arrumar lá. Isso. Ele chegou prontinho. Não sabe o que te faz. Cara diferenciado. É. E outra. Você tá descarregando palete em qualquer lugar. Se você estiver lá sozinho, ele desce do caminhão e vai lá te ajudar. Qualquer hora, qualquer lugar. Vai lá, desce e vai lá te ajudar. Ele é 5 estrelas. Lembrando do cara que nós vimos lá na Bélgica. 5 estrelas. Mas é isso aí, galera. O cara que nós vimos lá na Bélgica. Gratidão só. Diz que saiu. É isso aí, galerinha. Finalizando aqui mais um dia, então, com o pessoal aqui tudo. Galera. Finalizando aí, ó. O pau tá quebrando aqui, não para, caminhão entrando e saindo. E agora já limpamos tudo, arrumamos tudo. Oi, galera. E agora é... Descansar porque a noite vai ser... Que a noite é uma criança. Vai ser uma criança. Até nós bater as 20 horas lá pra cima, hein, Alex? Tem chão. Tem chão. Vamos bater 20 horas, dormir e depois ele acaba de chegar. Acaba de chegar. Entendeu? É isso aí. Parceiro aí, ó, prazer conhecer ele aí. Cara da rodagem. Um abraço pro Goiás. Fã de motoca, olha lá. Hã? Olha pra isso. Cadê? Mostra outro. Os caras feios aí, olha aí. Hã? Será que o cara é fã ou não? Vai entrar pro clube, filho. Vai entrar pro clube. Tamo junto. O Sol Cipona. O Sol Cipona. Ah, o Solzão Cipona ali. 5 estrelas. Já acabou. E é bonito quando tá as montanhas tudo nevadas aqui atrás, já viu? Daqui dá pra. Você tá ali,
lá no canto encostado de frente, você vê a montanha toda nevada, foi mais lindo. Só que chega aí, ó, pessoal. Aí chegou a carga lá. BDJ. É isso aí, galerinha. BDM. Vamos embora então descansar pra nós. Mas aqui na minha instrução para nós partir pra Polônia. É uma loucura, não para, caminhão entrando, saindo, entrando, saindo, entrando, saindo. Deixa se inscrever aqui no canal, compartilha esse vídeo com seus amigos. Uma coisa que eu vou deixar pra vocês aqui, pessoal, olha, vou ficar por muita atenção aqui. Vocês vão lá fazer o can com o seu Cláudio Martins, tirar o can com ele, o TVDE, que é pra Uber, fazer o ADR, que é pra materiais perigosos, documentação, assessorias, tudo, com segurança, advogado, com tudo, com qualidade. O seu Cláudio tem uma qualidade, ó. Todo mundo que vem falando, ó, já tô fazendo o can com o seu Cláudio, 5 estrelas, entendeu? Então vamos lá, pessoal, vou deixar tudo aqui embaixo pra vocês, Cláudio Martins, o Instagram dele. Chamem ele se vocês querem vir pra cá, pra vocês, pra ele ajeitar o documento pra vocês, tudo, pra vocês virem ficar legal e conseguir tirar a carta tudo certinho, tá, beleza? Então é isso aí, galera, Cláudio Martins, ok?